Eu comecei uma série aqui no canal chamada Coisas Diferentes aqui na Austrália. E faz um tempo que eu não posto esse tipo de vídeo, então eu tenho uma lista bem grande até de coisas que eu queria falar, então eu vou retomar essa série e vou continuar agora com a parte 3. Vamos lá! Fala galera, beleza? Meu nome é Lucas, seja bem-vindo ao Reza Lenda. E eu tô começando agora mais uma série mais um vídeo dessa série Coisas Diferentes aqui da Austrália. Eu tinha feito a parte 1 e a parte 2. Se você não assistiu, eu vou colocar ela aqui. Então você clica aí pra assistir. Se você não viu, não tem problema também. Esse vídeo não vai depender do conteúdo dos outros, mas é legal assistir eles também. Eu tinha parado no número 8, então o próximo item é o número 9. Eu vou falar sobre cash out. É uma forma de você sacar dinheiro não fazendo no ATM, né? Não no caixa eletrônico. E como é que funciona? Você vai no supermercado ou em alguma loja. Eu acho que é mais comum nos supermercados. E você faz sua compra e na hora que você estiver pagando, você obviamente tem que estar pagando com cartão de crédito. Se for com dinheiro não faz sentido. Você fala que você quer um cash out. E aí a pessoa vem, é como se fosse um troco. E assim, vamos supor que a minha compra deu 20 dólares e eu quero sacar mais 20. Eu vou lá e falo pro cara, olha, eu quero um cash out de 20 dólares, por favor. E o cara vai passar no meu cartão 40 dólares e ele me dá um troco. Eu sei que no Brasil tinha uma época, sei lá, eu acho que uns 10 anos atrás, mais ou menos. Eu lembro que foi numa Copa do Mundo, provavelmente foi na Copa de 2006 ou 2002, sei lá, faz um bom tempo. Que a Visa começou a fazer isso. Ela tinha uma parceria com os estabelecimentos que usavam as maquininhas dela. E aí a pessoa podia pedir um troco, né, um cash out. E tinha um limite, mas era um limite decente até, acho que 100 dólares, 150, uma coisa assim. Que é geralmente o que você pode precisar, né? Se você precisar realmente mais, aí você vai no ATM também, no caixa eletrônico. Mas o ponto é que no Brasil, infelizmente, eles pararam de fazer isso. E aqui é muito comum. Então, eu uso bastante. Eu raramente vou no caixa eletrônico, porque, né, você sempre vai no supermercado, comprar alguma coisa e tal. Aí eu passo lá e já peço o cash out. E é bem útil. Próximo item, número 10. Os serviços, em geral, assim, serviços que as empresas prestam como água, energia, internet, etc. As coisas aqui funcionam muito bem, no geral. Não quer dizer que é uma regra, não quer dizer que não tem problema. Tem sim. Mas ficar sem energia era uma coisa que acontecia relativamente de forma frequente. Tanto no interior de São Paulo, onde eu nasci, e depois em São Paulo, quando eu mudei pra lá. Não era tão frequente assim, tipo, não era diariamente. Mas sei lá, uma vez por mês, uma vez a cada 2 meses assim, acabava acontecendo. E, bom, ficar sem energia é uma coisa que eu nunca passei aqui. Eu tô aqui há quase 3 anos, nunca aconteceu. Ficar sem água também não, nunca, nem uma vez sequer. Nossa, acho que eu preciso daquele microfone sem fio que você coloca aqui. Esse fiozinho não tá dando muito certo. Internet já é uma coisa que não é tão boa aqui. Porém, é muito raro você ficar sem também. Acontece de você ter a sua velocidade reduzida, aí você tem que ligar pra reclamar e tal. Mas ficar sem é muito raro. Acho que já aconteceu uma ou duas vezes no máximo, desde que eu cheguei aqui. E foi coisa rápida, assim, tipo, meia hora depois, uma hora depois já tava de volta. Pra quem não sabe, em outubro do ano passado, eu tava no Brasil, fui passar um mês de férias lá. E eu peguei um cartão pré-pago da Vivo, pra usar, né, no meu celular e o 4G. E o que aconteceu foi... Não é nem relacionado ao serviço não funcionar, o serviço tava funcionando. Porém, eu achei o serviço meio... O atendimento, assim, ficou devendo um pouco. Pra começar, eu recebi SMS o tempo todo. O tempo todo eles avisando, olha, se você quiser promoção de não sei o que, torça pelo seu time, ganhe um Ray-Ban, ganhe não sei o que, promoção. E se você quiser mudar pro plano tal, mande um SMS. Meu, eu recebia, tipo, 5 SMS no mínimo, todo dia. E é muito irritante. E eu mandava mensagem pra tentar não receber mais e não tinha essa opção. É como se fosse um spam, só que por SMS. Tentava ligar lá, tentei na loja, não deu. Tive que conviver um mês todo recebendo SMS o tempo todo, enchendo meu saco. Não sei se isso é com todas as operadoras, eu testei a Vivo, com ela pelo menos isso estava acontecendo. Além disso, qualquer outra tentativa de mudar plano, de ligar para saber meu saldo, ou para mandar mensagem para saber meu saldo, às vezes a mensagem não retornava, mudar de plano eles me enrolavam. E sabe, tipo, eu só tô ficando um mês aqui, meu, eu só quero uma coisa simples, só resolve meu problema, por favor. Mas não. E é o tipo de coisa que você esquece depois que você vem pra cá, porque você não espera que as empresas fiquem te enrolando e te atendendo tão mal. E... Desculpem, gente, eu não quero criticar o Brasil. Tem muita coisa boa no Brasil, tem muita coisa melhor que aqui, inclusive. Mas isso foi uma coisa que me irritou muito, assim, sabe? Serviços que você tá pagando e não tá pagando barato não funcionarem bem. Isso é uma coisa que realmente frustra e é isso, infelizmente. Número 11.
as pessoas, no geral, são muito amigáveis. Você sai pra caminhar, igual hoje, eu saí 6:30 da manhã. Quem me segue no Snapchat sabe que eu caminho todo dia, pelo menos uns 6, 8 quilômetros aí. E uma coisa engraçada é que geralmente tem um pessoal mais de idade, quando é muito cedinho assim, às 5:30, 6 horas da manhã, tem, né, geralmente um pessoal mais de idade na rua. E é muito legal porque você vê todo mundo te dá bom dia, você passa assim, às vezes você, tipo, sei lá, você tá voltando pra casa à noite, tá com uma, sabe, um clima meio tipo, esse trauma de brasileiro, tipo, caramba, vou ser assaltado, alguma coisa e tal. Aí você passa, tem um cara meio, né, mal encarado e tal. Aí você passa perto dele assim, ele sorri, e aí, cara, beleza? Tipo, sabe, você nem conhece o cara, mas o cara te dá um oi, sabe? As pessoas sorriem pra você, então... Eu sei que o brasileiro tem isso também, mas acho que aqui eu vejo mais ainda. Eu diria que o brasileiro, ele é também, ele é inclusive mais intenso que isso. Eu lembro, nessas últimas férias que eu comentei que eu tava no Brasil, eu fui num posto pra abastecer e tal, e aí eu passei o cartão, foi autorizado, eu agradeci o cara, peguei a chave, aí o cara falou, meu amigo, um abraço. Caramba, o cara tá mandando um abraço, tipo, nem conheço ele e tal. Aí eu lembrei, tipo, como o brasileiro é caloroso, né? Isso é uma coisa muito legal mesmo. É, mas não são todas as pessoas, né? Tem pessoa que você passa assim. Eu lembro que eu passava pelos pedágios, por exemplo, tinha pessoa que nem falava oi, nem bom dia, nem nada. Pegava seu dinheiro, te dava o ticketzinho e vai embora. E ele tava com cara feia e não tá nem aí. E, então, assim, eu acho que o brasileiro é mais intenso nisso. Porém, o pessoal daqui é mais comum você ver as pessoas sorrindo, sendo amigáveis e tal. Deu pra entender a comparação que eu fiz? Espero que sim. O café tá frio já. Tá ventando muito aqui. E pra finalizar, número 12. Ninguém repara em você. De novo, se você me segue no Snapchat, você vê as caminhadas que eu faço. Muitas vezes eu acordo, a minha esposa ainda tá dormindo, então eu não quero fazer muito barulho pra ela não acordar e tal. Eu saio quietinho, não tomo café, e às vezes tá frio, tá? Você não quer tomar um banho pra fazer a caminhada, então eu prefiro tomar banho depois. E aí eu saio, sabe, com o cabelo despenteado e com uma roupa meio com cara de pijama, e tipo, eu não tô nem aí. É, você tem essa liberdade, ninguém repara em você, ninguém julga você pelo que você veste, pelo jeito que você tá. Mas o que você aprende aqui é que ninguém liga muito, de verdade, sério. A não ser que você esteja no trabalho, né, se você for, sei lá, chinelo e tal, apesar que no meu trabalho eles permitem você ir de chinelo, de bermuda, é bem tranquilo. Mas se você tiver uma empresa que exige uma roupa mais social, você não vai chegar lá de chinelo que, né, vai pegar mal. Porém, na rua você é livre pra isso do jeito que você quiser. Então é isso, galera. Vou retomar essa série de vídeo falando de coisas diferentes. Tem uma lista que acho que tá chegando no número 60 já. Então a gente tá no 12 aqui. Eu vou tentar gravar mais vídeos assim contando essas coisas diferentes. E aí fica mais bacana também pra, tipo, né, contar todas essas coisas da minha lista. Porque vira e mexe, eu noto uma coisa, eu vou lá e anoto. E aí eu penso, putz, eu tenho que gravar aquela série de vídeo de novo. Beleza? Então é isso, galera. Valeu por ter assistido. Se você não é inscrito aqui no canal, ó, tem um botãozinho vermelhinho, bonitinho aqui embaixo, chamado inscrever-se. Clica lá. Clica no sininho que aparece depois pra você receber as notificações também. Senão você só se inscreve e aí você não vai saber quando eu vou postar vídeos novos. Então se inscreve lá. Dá um like aqui que isso me ajuda pra caramba. Dando um like aqui, muitas pessoas me perguntam isso, como é que ajuda? O YouTube vai saber que as pessoas estão gostando desse vídeo e vai recomendar esse vídeo para outras pessoas. Então ele aparece na tela inicial, aparece no sidebar, né, na barrinha lateral ali do site, quando você está vendo um vídeo, ele mostra sugestões para outros. Esse tipo de coisa. Então o YouTube ajuda a gente quando vocês dão um like. Então eu agradeço todo mundo aí que sempre dá um joinha. E dê um joinha nesse aqui também e nos próximos também. Beleza? Isso me ajuda pra caramba. E outra coisa, se você estiver vendo esse vídeo no Facebook, copia aqui embaixo, ou mesmo se você estiver assistindo no YouTube, copia a pessoa aqui embaixo, coloca, faz uma menciona ela aqui embaixo, né? Coloca o nome dela pra ela poder assistir também, uma pessoa que você acha que possa se interessar por saber como é que é a vida aqui na Austrália. Mesmo se você não tiver como colocar o nome da pessoa aqui embaixo, manda o link pra ela que ela vai assistir e aí ela vai conhecer o nosso canal, beleza? Então é isso, galera, valeu, um grande abraço e eu te vejo na próxima. Falou!